Olá, eu sou Elaine Mello, sejam bem-vindas e bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se. Compartilhe, curta os vídeos e deixe nos comentários se tiver algum título que você gostaria de ouvir aqui. Até a próxima! A narração deste vídeo é parte da novela Campo Geral, de João Guimarães Rosa. Agora estavam reduzindo com os bezerros para a ferra, na laçação. Miguelim também queria ir lá no curral para poder ver. Não ia nu, no elo castigado. Escutava o barulho, como o bezerro laçado bufa e pula, treta, bravo. O vaqueiro Jé sabia jogar focinheira bem com o laço. Era custoso. Mais custoso quando o bezerro estava com a cabeça abaixada. Laçavam pelo pescoço. Quando pegavam pescoço e perna de uma vez, pai zangava, estavam errando. Peavam o bezerro na curva, com 2 voltas de sedém e um nó de porco. Encambichavam com as mãos. Outro apertava a cabeça dele no chão, outro ajudava. O bezerro punha a língua de fora. E os berros. Berro-berro, feio, como quando que gado toma uma esbarrada, se estremece bruto, nervoso, derruba a gente, agride, pula cerca. Doidavam, desespero, davam testada. Até às vezes no pular algum rasgava a barriga nas pontas de aroeira, depois morriam. Como o pai ficava furioso, até quase chorava de raiva. Exclamava que ele era pobre, em ponto de virar miserável, pedidor de esmola. A casa não era dele, as terras ali não eram dele. O trabalho era demais e só tinha prejuízo sempre. Acabava não podendo nem tirar para o sustento de comida da família. Não tinha posse nem para retelhar a casa velha, estragada por mão desses todos ventos e chuvas. Nem recurso para mandar fazer uma boa cerca de réguas. Era só cerca de achas e paus pontudos, perigosa para a criação. Que não podia arranjar um garrote com algum bom sangue casteado. Era só contentar com o Rio Negro, touro do demônio, sem raça nenhuma quase. Entanto, nem conseguia remediar com qualquer zebu ordinário, touro cancrege, que é gado bravo, miúdo, ruim leiteiro. De chifres grandes, mas sempre é zebu mesmo, cor queimada, parecendo com o Guzerati. Zebu que veio no meio dos outros, mas não teve aceitação. Que era o que queria o vaqueiro Saluz. Dava vergonha no coração da gente o que pai assim falava, que de pobres iam morrer de fome, não podia vender as filhas e os filhos. Pudesse, crescesse um poucado mais, ele Miguelim queria ajudar, trabalhar também. Mas, muito em antes queria trabalhar mais do que todos e não morrer, como quem sabe ia ser, e ninguém não sabia. Mas por que não cortavam aquela árvore de pé de flor de trás da casa que seu Deogracias tinha falado? Se não cortassem, era tanto perigo de agouro, ela crescia solerte e de repente uma noite despassava mais alta do que o telhado, então alguém da família tinha de morrer. Então era que ele Miguelim morria. Pois ele não era o primeirozinho separado para morrer conforme Deus podia mandar, como a doença queria? Mas nem que o pai não queria saber de cortar, que exilou quando mãe disse: "Não corto, não deixo, não dou esse prazer a esse seu Deogracias. Nem ele não pense que tudo que fala é minhas ordens, que por destino de pobres e ignorantes a gente é bobo também." Não cortavam e a arvorezinha pegava asas. Miguelim escogitava. Dito, a alegria minha maior se alguém terminasse com a árvore de flor, um vento forte derribasse. O dito não fosse tão ladino. Quando ninguém não estava vendo, ele chamou o vaqueiro Saluz. Disse que para botar no chão, mandado do pai. Vaqueiro Saluz gostava de cortar, meteu o facão. A árvore era fina. Miguelim olhava de longe. De alegria, coração não descansava. Quando os outros viram, todos ficaram assustados, temor do pai. Diziam o dito ia apanhar de tirar sangue. O dito, por uma aguinha branca, como que nem ele não se importava. Saiu brincando com um carrinho de boi, com os sabucos. Um sabuco roxo era boi roxo. Outros, o dito pedia rosa para no fogo tostar. Viravam sendo boizinhos amarelos, pretos, pintados de preto e branco. Era o brinquedo mais bonito de todos. Pai chegou.
soube da árvore cortada, chamou o Dito. Menino, eu te amostro. Que foi que mentiu? Que eu tinha mandado sentar facão na árvore de flor. Ah, pai, ressonhei que o que se disse, se a árvore danasse de crescer mais, o senhor é que é o dono da casa, agora o senhor pode bater em mim. Mas eu por nada não queria que o senhor adoecesse. Gosto do senhor demais. E o pai abraçou o Dito. Dizia que ele era menino corajoso e com muito sentimento, nunca que mentia. Mesmo o Miguelim não entendia o sopro daquilo. Pois até ele que sabia de tudo, de um jeito, não estava acreditando mais no que fora, mas achando que o Dito falou com o pai era que era a primeira verdade. Maroto que o Dito saía por outros brinquedos, com o simples de espiar o ninho de filhotes de Bem-te-vi, não tinha medo que Bem-te-vi pai e mãe bicavam. Podiam furar os olhos da gente. Chamava Miguelim para ir junto. Miguelim não ia. O Dito não chamava mais. O Dito quase que não se importava mais com ele. O Dito não gostava mais dele. Cada dia todos deixavam de gostar dele um bocadinho, cismavam a sorte dele. Parecia que todos já estavam pressentindo e queriam desacostumar. Não faltavam só 3 dias? Mas agora ele imaginava outros pensamentos, só que eram desencontrados. Tudo ainda custoso, dificultoso. Se ele escapasse, achava que ia ficar sabendo de repente as coisas de que precisava. Ah, não devia de ter decorado na cabeça a data desses dias. Sempre de manhã já acordava sopitado com aquela tristeza, quando os bem-te-vis e os passos pretos abriam pio. E Tomezinho pulava da cama tão contente, batia asas com os braços e cocoricava, remedando o galo. De noite, Miguelim demorava um tempo distante, pensando na coruja, mãe de seus saberes e poderes de agouro. É coruja, Cruz? Não. O Dito escutava com seriedades. Só era o grito do enorme sapo latidor. Dia em dia, Miguelim mesmo tinha escasseado o gosto de se esconder, de se apartar às vezes da companhia dos outros, conforme tanto de primeiro ele apreciava. Mas agora, de repente, achava que se sozinho, então, por certo encoberto modo, aí era que ele era mais sabido de todos, mais enxergado e medido. Parava dentro de casa, na cozinha, perto de mãe, perto das meninas. Queria que tudo fosse igual ao igual, sem esparrame nenhum. Nunca, sem espanto novo de assunto, mas o pessoal da família, cada um lidando em suas miúdas obrigações no usozinho. Que, se ele mesmo desse de viver mais forte, então puxava perigo de desmanchar o esquecimento de Deus, influía mais para a banda da doença. Que, se andasse, adoecia amadurecido, sentia uma dor na contraquilha, no fundo das tampas do peito, daí cuspia sangue, era o que a Rosa falava para sempre. De cestro salivava, queria saber se já sobrava o gosto de sangue. Que é isso, Miguelim? Larga dessa mania feia. Qualquer um repreendia. E ele abanava a cabeça que sim, sorria mansinho que pudesse para ser bobinho. Porque a alma dele temia gritos. No sujo lamoso do chiqueiro, os porcos gritavam por gordos demais. Todo grito sobre ser se estraçalhava, estragava de dentro de algum macio miolo. Era a começação de desconhecidas tristezas, o quirquincho de um tatu caçado, o afurou dos cachorros estrepolindo com o tatu em buraco. Ali mesmo, para cima do curral, vês pegaram um tatu-peba. Como roncou! O tatu-pevinha é que é o que ronca mais quando os cachorros o encantoam. Os cachorros estreitam com ele, rodeavam. Era tatua fêmea. Ela encapota, fala choraminguda, peleja para furar buraco. Os cachorros não deixam. Os cachorros viravam com ela no chão, ela tornava-se desvirar ligeiro. A gente via que ela podia correr muito se os cachorros deixassem. E tinha pelinhos brancos entremeados no casco, feito as pontas mais finas, mais últimas de raizinhas. E levantava as mãozinhas cruzadas, mostrava aqueles dedos de unhas como ossinhos encardidos.
Pedia pena. Depois, outra ocasião, não era peva, era um tatu-galinha, o que corre mais corredor. Funga quando o cachorro pega. Pai tirava a faca, punha a faca nele, chuchava, ele chiava. Jesus! Estava morrendo. Ainda estava fazendo barulho de unhas no chão, como quando entravam em buraco. Nem dó não, Miguelinho. Esses são danados para comer milho nas roças, derrubam pé de milho, roem espiga, desenterram os bagos de milho semeado só para comer. O vaqueiro Saluz dizia aquilo por consolar tantas maldades. O tatu come raízes. Então, mas por que é que pai e os outros se praziam tão risonhos, doidavam, tão animados, alegres na hora de caçar à toa, de matar tatu e os outros bichinhos desvalidos? Assim, com o gole disso, com aquela alegria avermelhada, era que o demônio precisava de gostar de produzir os sofrimentos da gente nos infernos? Mas nem queriam que ele, Miguelinho, tivesse pena do tatu. Pobrezinho de Deus, sozinho em seu ofício, carecido de nenhuma amizade. Miguelinho inventava outra espécie de nojo das pessoas grandes. Crescesse que crescesse, nunca havia de poder estimar aqueles, nem ser sincero companheiro. Ai, ele grande ali, os outros podiam mudar para ser bons, mas sempre um dia eles tinham gostado de matar o tatu com judiação, e aprontado o castigo, essas coisas todas, e mandado embora a Cuca Pingo de Ouro para lugar onde ela não ia conhecer ninguém e já estava quase ceguinha. Mas a mal vinha vesprando a hora, o fim do prazo. Miguelinho não achava pé em pensamento onde se firmar. Os dias não cabiam dentro do tempo. Tudo era tarde. De siso devia de rezar urgente montão de rezas. Não compunha. Pois então, no espondongado mesmo dessa pressa, era que a reza não dava vontade de se rezar. Ele principiava e não conseguia, não aguentava. Nervosia, toleimado, se atolava todo. Se sentava na tulha ainda uma vez com coragem, só com o gato sossonho. Ficava pensando, se lembrando. O gato chegava por si, sobremacio, tripe-trepe, naquela regra. Esse não se importava com nenhuma coisa, mas era rateiro. Em estado de dormindo mesmo, ele com um cismado de orelhas seguia longe o rumor de rato que ia se aparecer de um buraquinho. E Miguelinho de repente viu que estava recordando aquelas conversas do Patori, gostando delas, auxiliando mesmo de se lembrar. A coisa do boi se chamava verga, a do cavalo chamava província, pendurada, enorme, semelhando um talo de cacho de bananeira, sem o mangará. Tinha até vontade que o Patori voltasse, viesse, havia de conversar a bem com ele e perguntar mais desordens. O garrote tourava as vacas, depois nasciam os bezerrinhos. Patori falava que podia ensinar muitas coisas que o homem fazia com mulher. De tão feio tudo era bonito. Só assim, em se pensar, mesmo já esquentava, bom, descansava. Um porco magro, passante, demorou na porta da tulha, esmastigando de amarelar um bagaço de cana. Grunhava. Devia de ser bom namoração. Ele e Miguelinho era quem ia se casar com Drelina. Mas irmão não podia casar com irmã? Daí não aguentava. Tinha vergonha. Dito, vem cá. Fala comigo uma pergunta minha. Que é, Miguelinho? Você sabe, pai disse? Amanhã ele vai deixar a gente, nós dois, montar a cavalo sozinhos. Vamos ajudar a trazer os bezerros. Dito, você já teve alguma vez vontade de conversar com o anjo da guarda? Não pode, Miguelinho. Se puder, vai pro inferno. Dito, eu às vezes tenho uma saudade de uma coisa que eu não sei o que é, nem de onde me afrontando. Deve de não, Miguelinho. Descarece. Fica todo olhando para a tristeza, não. Você parece mãe. Dito, você ainda é companheiro meu? De primeiro você gostava de conversar comigo. Que eu gosto, Miguelinho, demais. Mas eu não quero conversar essas conversas assim. Você quer me ver eu crescer, Dito?
Eu viver toda a vida, ficar grande? Demais! A gente brincar muito, tempos e tempos, de em diante crescer, trabalhar todos, comprar uma fazenda muito grande, estivada de gados e cavalos, para nós dois. A alegria do dito em outras ocasiões valia feito rebrilho de ouro. Daí mas descambava, o dia baixando a cabeça, morre não morre o sol. O ô das vacas, a vaca belbutina, a vaca trombeta, a vaca brindada. O enfile delas todas, tantas vacas vindo lentamente do pasto sobre o pé de pó. Voando quem passava era a marreca cabocla, um pica-pau pensoso, casais de araras, o gaviãozinho, o gavião pardo do cerrado, o gaviãozinho pintado. A gente sabia esses todos vivendo de ir-se embora, se despedidos. O pio das rolinhas mansas na tarde cai, o ar manchado de preto. Daí davam as cigarras e outras, a rã rapacuia, o sorumbo dos sapos. Aquele lugar do Mutum era triste, era feio. O morro, mato escuro, com todos os maus bichos esperando. Para lá essas urubuguaias. A ver, e de repente no céu, por cima dos matos, uma coisa preta, disforme, se estendendo, batia para ele os braços. Ia ecar para ele, Miguelinho, algum recado desigual? São os morcegos? Se fossem só os morcegos. Depois tinha de entrar para dentro, beber leite e ir para o quarto. Não dormia dado. Queria uma coragem de abrir a janela, espiar no mais alto, agarrado com os olhos, elas todas, as 7 estrelas. Queria não dormir nunca. Queria abraçar o ditinho, conversar, mas não tinha diligência, não tinha ânimo. Agora era o dia derradeiro. Hoje ele devia de morrer ou não morrer. Nem ia levantar da cama. De manhã ele já chuviscara um chorozinho. O travesseiro estava molhado. Morria, ninguém não sentia que não tinha mais o Miguelinho. Morria como a arteirice de um menino mau. Dito, pergunta a Rosa se de noite um pássaro riu em cima do paiol, em cima da casa. O dia era grande, será que ele ia aguentar de ficar o tempo todo deitado? Miguelinho, mãe está chamando todos, é para catar piolho. Miguelinho não ia, não queria se levantar da cama. O que está sentindo, Miguelinho? Está doente? Então tem de tomar purgante. A mãe já estaria lá, passando pente fino na cabeça dos outros. Botava óleo de babosa nos cabelos de Drelina e da Chica, suas muito irmãzinhas, delas gostava tanto. Tomezinho chorava. Ninguém não podia com Tomezinho. Miguelinho está mesmo doente? O que é que agora ele tem? Era a vovó Isidra, moendo o pó em seu fornilho, que era um moinho de mão de pedra-sabão, com o pilão no meio. Mexia com o moente, que era um pau cheiroso de sassafrás. Miguelinho agora em tudo queria reparar demais, lembrado. Pó, tabaco rapé, de fumo que ela torrava, depois moía assim, repisando. A gente gostava às vezes de auxiliar a moer. O pó ela guardava na cornicha, de ponta de chifre de boi, com uma tampinha segura com tirinha de couro. Dentro dela botava também uma fava de cumaru, para dar cheiro. Vovó Isidra não era ruim. Todos não eram ruins. Faziam ele comer bastante para fortalecer, para não emagrecer ético. De manhãzinha, prato fundo com mingau de fubá. Dentro misturavam leite, pedacinhos de queijo que derretiam logo. Depois comia gemada de ovo enjoada. Toda noite vovó Isidra quentava para ele leite com açúcar, com umas folhinhas verdes de hortelã. Era tão gostoso. A mãe vinha ver. Melhor se dar logo o sal amargo a ele, senão o Bero vem. Ele pensa que remédio para menino é doses, feito bruto para cavalo. Mas Miguelinho estava chorando simples. Não era medo de remédio, não era nada. Era só a diferença toda das coisas da vida. Só Adrelina só era quem adivinhava aquilo. Vinha se sentar na beira da cama. Miguelinzinho, meu irmãozinho, fala comigo.
Por que é que você está chorando? Que é que você está sentindo dor? Drelina pegava uma das mãos dele, de junto carinhava Miguelinho na testa. Drelina era bonita, de bondade. Sossega, Miguelinho. Você não está com febre, não. Cabeça não está quente. Drelina, quando eu crescer, você casa comigo? Caso, Miguelinho, demais. E a Chica casa com o Dito? Pode? Pode, de certo que pode. Mas eu vou morrer, Drelina. Vou morrer hoje, daqui a pouco. Quem sabe? Quem sabe melhor ficasse sozinho. Sozinho, longe deles, parecia estar mais perto de todos de uma vez, pensando neles, no fim, se lembrando de tudo. Tinha tanta saudade de todos. Para um em grandes horas, todos. Mãe, o Dito, as meninas, Tomezinho, o pai, vovó Isidra, tio Terês, até os cachorros também, o gato Sossonho, Rosa, mãe Tina, o vaqueiro Saluz, o vaqueiro Jé, Maria Pretinha. Mas no pingo da horinha de morrer, se abraçado com a mãe, muito chamando pelo nome que era dela, tão bonito. Yanina,